Fala pessoal do canal, estamos hoje aqui, olha só, vamos falar de espingarda, né? Esses dias um amigo que me chamou a atenção, eu tenho que trabalhar no sistema prisional, como é que tu faz um monte de vídeo e não coloca nada de espingarda? Então vamos falar de espingarda, vem comigo. Então pessoal, hoje aqui nós temos três modelos de espingardas, né? Eu tenho uma Pump, modelo CBC Militar 3.0, eu tenho essa também CBC, modelo 586.2. E tenho esse aqui, que é o modelo também 56.2, só que no modelo Tactical. O que acontece? Essas três armas são armas fantásticas. Todo mundo sabe de espingarda, sabe do poder que ela tem de letalidade, sabe da dinâmica de multiuso de munições. Eu costumo dizer que a espingarda, nesse calibre 12, muito utilizada no Brasil, é provavelmente uma das armas mais fantásticas que nós temos hoje para o uso, seja ele esportivo, seja ele militar. Né, seja ele civil, simplesmente para uma caça, para outra coisa qualquer, porque nós temos munições letais, nós temos munições menos que letais ou de baixa letalidade, e aí você tem SG, 3T, 7,5, você tem a PS, que é o projeto singular, o pessoal chama Balot também, o Fosser, e você tem munições de baixa letalidade, de elastômero, né? A M403, a M403P, a M403PSR, temos a antimotim, temos lacrimogênio 102, por aí vai. Então há uma infinidade, né, de munições que podem ser utilizadas nessa arma. Só eu poder utilizar letal e menos que letal já é uma vantagem enorme. Então ela é uma arma que intimida não apenas quem não conhece, como também intimida quem conhece. Porque quem conhece muito mais ainda sabe do poder, da letalidade, da diversidade, da dinâmica existente nesse tipo de equipamento, tá bom? Mas hoje eu não quero falar tanto disso, tá bom? Então o que eu quero fazer? Primeiramente quero mostrar sobre a desmontagem e logo depois quero falar dessa observação de que a maioria das pessoas não sabem. Vem comigo e segue aqui. Então, a primeira coisa que nós vamos fazer, na verdade, é liberar o cano que está preso e retido aqui, por quê? Pela tampa do conjunto do tubo carregador. Vou girar ela sentido anti-horário e ela vai fazer esse movimento de destrava, tá ok? Vou deixar a tampa aqui embaixo e venho para o segundo elemento, que é quem? Vou liberar o cano, porque o cano agora não está mais preso lá em cima. O que eu faço? Só puxar, literalmente só puxar. Tenho agora a minha vista, a telha. Aqui dentro eu consigo enxergar a pontinha do meu ferrolho. E tem as hastes que conduzem o ferrolho. O que eu vou fazer? Aqui no meu lado esquerdo, inferior da arma, eu tenho três botões. Esse aqui nada mais é do que a trava e destrava, tá ok, da arma. Esse aqui é o acionador da trava do retém, que fica segurando a corrediça. E esse aqui é o liberador de munições. Como eu vou retirar a telha e preciso retirar também quem? O meu ferrolho. O que eu preciso fazer é acionar o de baixo e levantar até ele ficar solto. Tem pessoas que vão simplesmente puxar. O que acontece muitas vezes quando você puxa é isso aqui. O mecanismo ele vai travar na parte superior. Então você não pode simplesmente puxar. Na verdade, o ideal é você puxar levemente sem deixar que ele tope aqui. Tá ok? Uma vez eu conseguindo enxergar o meu ferrolho, tendo liberado ele, seja pela tecla ou simplesmente puxando, vou para o próximo passo, que é o quê? Internamente, aqui abaixo, na lateral, eu consigo enxergar o meu localizador direito. Vou pressionar o localizador direito aqui, porque ao pressionar o localizador direito, eu libero a passagem dessa corrediça. Então, eu só consigo subir para retirar o meu ferrolho, se primeiro eu liberar a passagem da corrediça. Venho aqui, pressiono, libero. O tempo que você não puxou todo, porque todo operador geralmente comete esse erro. Quando eu puxo todo, geralmente o ferrolho cai. E o que acontece? Isso aqui, eu quebro o outro lado do extrator. Muitas pessoas me perguntam: Rutem, quebrou, a arma está danificada, não presta mais? Não, negativo, ela continua funcionando. Até porque os modelos anteriores não tinham dois extratores, mas apenas esse outro aqui. Tá bom? Então venho, com cuidado, vou retirar quem? O meu ferrolho. E agora a telha está liberada. Levanto a telha, retiro ela
E aqui está desmontada a minha espingarda, tá bom? Vou montar, eu faço o processo inverso. Pego o meu receptáculo, juntamente com a coronha, coloco a telha, tá ok? Muita gente coloca com a haste ao contrário e vai tirar. Na verdade, você pode só girar a haste, tá bom? Uma vez colocada essa haste aqui, vou girar aqui para facilitar. Eu consigo enxergar duas pontas delas que vão casar com quem? Com a base aqui da guia do ferrolho. Coloco ele alinhado no mesmo desenho, tá ok? E ele está pronto para adentrar no alojamento inferior aqui. Uma vez conduzido, você vê que ele já está encaixado. Mas o que eu vou fazer? Para retirar, eu apertei o localizador. Para guardar, vou apertar quem? Localizador. Você viu que ele desceu um pouco mais. Venho aqui no outro localizador, aperto, e ele desceu um pouco mais. E por final, venho aqui no retém, e ele termina de descer. Vou colocar o cano. Ele encaixa lá, encaixa internamente onde eu tenho o meu ejetor e vou travar o mecanismo com a tampa. Lembrando que quando ele começar a rosquear, eu não preciso fazer força, é apenas até o limite, ó, dois dedos. Está pronta a arma.